Salve galera, começando mais um vlog aqui no meu canal. Seguinte, hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha rotina de treinos. E é isso aí, fechou? Então bora pra mais um vídeo, vamos que vamos, partiu! Bom, acabei meus treinos agora, na parte da manhã. Andei um pouco de bike, fiz uns treinos funcional. E à tarde, academia. Aí eu vou tentar filmar algumas coisas pra vocês. E vamos que vamos pra mais um dia. Mocinho de hoje, saladinha, mandioca, uma laranjinha, limão. São 3 e pouco da tarde, agora estou indo lá para a academia. Vou só um pedacinho do meu treino. É isso. Partiu. Bom, é isso aí, mais um dia de treino. Voltando pra casa com essa chuvinha boa. Nossa, olha como vai me mostrar ainda. É isso aí galera, fechando mais um vídeo pra vocês, tamo junto, fico com Deus e até o próximo vídeo galera, valeu!